sapo martelo, também conhecido como sapo-ferreiro, é uma espécie de anuro da família Railidae que pode ser encontrada no Brasil, na Argentina e no Paraguai. Habita florestas tropicais úmidas e suas áreas de entorno, como a Mata Atlântica e o Cerrado, podendo ser visto também em plantações e florestas secundárias.